Ao meu lado está o Anfi. Sobre cibersexo. Este estudo foi feito só com portugueses? De chats portugueses. De chats são salas de conversa na internet. Ver o que é a idade erotizada através de uma linguagem. Atingir é masturbatório. As conversas do chat terminam em cibersexo. Quase metade com os portugueses. 44% porque não é premeditado. Natural. 4 para se sentir desejado. 5 por partilhar fantasias que nunca antes se atreveu a explorar. 6 na internet. Assim terminamos a primeira parte deste encontro, deste Serralves. Muito obrigada, Ana Carolina. Felicitações. Gostei. Mas vai ver-se na parte. Bem, pronto. Vai ter que me passear aqui por Serralves. Em Serralves, fora de horas. Bem bom. Fique onde está, à nossa espera. É um pequeno intervalo. Até já. Devo dizer que eu ouço muitas vezes. Decidiram que o seu...